Véi, Vascão é foda, né? Como é que eu posso te ajudar hoje? Então, doutor, eu tô com uma febre baixa, nariz escorrendo, uma dor de cabeça. Pô, isso aí é virose. Próximo. Não, mas doutor, peraí. Tem outra coisa, cara. A minha visão, eu acho que ela tá mudando muito. Mas como assim? Hoje eu vejo, doutor, a educação como um projeto de vida, sabe? Algo pra vida inteira, uma formação contínua. Mas esse viés utilitarista da sociedade faz parecer que o objetivo do livro, de educação, é só passar no Enem, cara. Mas não é isso que eu quero. Eu quero me formar, eu quero aprender, eu quero levar isso pra vida toda, cara. No cara, isso é um caso clássico de um N-vírus. Mas tem alguma coisa que eu posso fazer, doutor? Olha, felizmente, o N-vírus não tem cura. Mas no dia 24 de novembro, vai ter a Black Friday do Universo Narrado. Lá você vai ter a chance de ter acesso vitalício ao curso do Universo Narrado, que corresponde à sua visão de educação para uma vida toda. O box do Manuel de Barro já tá chegando. Nossa senhora, esse N-vírus é contagioso demais, hein? Ó, aí, espirrou, tossiu, pegou, né? Já era. Se inscreve aqui, ó. Clica aqui.